que gosta. É o seguinte, ó, ô Cascão, a partir de segunda-feira não quero mais essa geladeira aqui. Pode tirar. Eu quero um banco, não quero mais essa geladeira aqui. O que adianta ter geladeira se tá vazia, pô? Não é possível que não vende um geladinho. Pô, não vende. Pô, vende maconha então, pô, não é possível. Bota aqui dentro, aqui por sinal, aqui tem um monte que vende. Pega aquela, tem as medicinal aí, aquelas medicinal. Não tem nada, né? Ô, uma marca Tyson vende. É. Tem os caras, eu sei, vendeu já. Eu não.